Estamos no, em São Paulo, no bairro do Butantã. Escola Palmeiras? Escola Politécnica. Sei que lá central. Avenida Escola Politécnica Central. Plata. É Vila São Luís ou Rio Pequeno. Isso aqui tá bom. Vai fazer isso na Kombi. Ai, ai. Corajoso dele.
viu? Porque passar uma lombada não cai uma fruta dessa não, meu Deus. Em 300 metros, gira à direita, luego gira à esquerda. 3,29, vai estar novo. Vai ficar torto, então fica direito. Viado. Depois tu volta. Vai dar.